Pois é, vou entrar nesse mato aqui, eu vou comer as árvores tudo. Vamos matar esse diplodopo agora, vai. Vai, cerca ele, cerca ele. Ele vai ficar. Não. Ele tá com 1.500 de vida, a gente tem 1.700. Vou cercar ele aqui já, já estou indo. Ele vai. Não, tá. Vai aparecer três reps aqui e vocês vão estar sem vida, tá? Mais três é morrer. Que mal, né? Eita, me deu. Ela levou um pisão. E aí, topa ela de rabada agora. Eu não consegue andar, viu, quando levo o pisão, viu? Levou outro pisão. Ela fica parada, ela não consegue andar. É porque ela também não vai morrer, que não. Que briga é essa? Não vai, não. Não vai. Não vai dar nada nesse bicho. Essa merdinha desse bicho nunca vai me pegar, mano. Mas você não sabe o hitbox dele. Olha o tamanho da casa dessa merda. Ah, não é preciso que o hitbox dele vai chegar aqui onde eu tô. Olha lá, olha o acro, olha o acro. Isso, tome. O hitbox dele é até a ponta da cauda. Que não é igual se ele hitbox. Bater, vai bater nesse diplodopo aí. Ó, tão vindo. Vamos pegar esse diplodopo. Ó, o outro Sauro Poseidon aqui. Vindo, devagarinho. Ó, o outro Sauro Poseidon aqui. Vamos vazar. Vem pra cá pra ir. Pra cá, aqui é melhor esse assim. Aqui, ó. Vem, vem, vira. Sabina vai morrer de sede. Você não é tem um pântano. Não, eu quero dar uma surra nessa diplodopa, vocês topam? Defenda a minha frente. Vai indo as duas aí. E eu vou aqui, ó, no pisão. Stop it! All hacks, all hacks. Tá de perto aí, ó, o bicho aí. Morre, bate, bate, bate. Ó o acro. Pronto. Como é que tá sua vida, Lenny? Lenny tá com 900 de vida. Tá bom. Ele tá com 80. Ele tá com 80. Ele tá com 80. Recupera tua vida. Ó, bate. Bate, ó. Se afasta, se afasta, Lenny. Vai, de... Eu não tenho medo de morrer, não. Até pensa forte. Sai de perto aí, o bicho aí, ó. Agora esse daí, ele... safado. Esse daí eu tenho medo. Sai, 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 vai. Esse daí eu tenho medo. Eu não tenho medo de brigar contra o outro diplodoco. Olha, ele tá com 300 de vida, ele nem me acertou. Ui, menina, acenderam a luz de novo. Tá vendo como o tempo passa rápido? Recupera a tua vida aí. O Wes Anderson falou, é tão simples ficar atrás de mim. Que tipo é. Olha, ele não. Tá vindo, a cauda. A cauda dele bate muito rápido. Não briga com essa merda. Por Deus, mas demora pra bater, viu? Se afasta daí, se afasta. Um Rex logo ali. Voa nele. Na tua frente, Lenny. Na tua frente. É, mas não dá pra pegar ele, não. Já tô indo nele. Ele tá triste que nós tá correndo. Ele acha que você puxou a parte assim. Não mandei tá de a gente. Pega um carro, eu tô assim. Eu vou comer um matinho. Tem dois Rex aqui, viu? Deixa eles virem. É, aquela hora eu tava assim, eu joguei muito mal ali porque o Guino tava dentro de mim. Quando a minha tela tava travando. Ah, sabia? Quer dizer que a culpa do Sou. Não, eu tô falando que a culpa foi sua, não. Mas é que minha tela tava travada. Fala, cremosidades, eu sou o Guino Cremoso e estamos aqui com a gameplay de Prior Extinction. Estamos num servidor público, então tipo assim, aqui tem muito barraco, mas estamos Lenny, Spino e eu de Diplodopus e as bichas vão dar um salve.
Morra. Tá tendo muito barraco. Beça! Beça, bate! Tô batendo. Sarapão, gostando que vai me matar. Olha o diplodoco na sua frente aí, Aspen. Matou? Vendo, na sua matou, frente. Matou, morreu. É um diplodoco filhote, né não? Ele nem tirou a vida minha. Acho que morre. Ai, que eu vou pisar que morre os filhotes, adulta, tudo. Cuidado, Tino. Não vai assim não, bicho. Não vai assim não. Eu ia dar o pisão, mas o pisão não foi. Ei, eu preciso beber água. Tô com 3 mil de sede agora que eu vi. Sai do meio que tô passando. Vamos matar essa bicha? Ela atacou? Eu tô com 16 de estamina. Ah, vai ficar tirando nossa vida. Já tem 3 Rex, né? Juntando com aquele outro que já tinha. Olha, eu quero pro Dezel. Você quer pro Dezel? Vem pra cá, ó. Vem pra cá, me segue. Eu preciso de água. Então, vem, me segue. Sobe aqui na pedra, saca aqui. Gente, olha. A gente tá jogando esse jogo aqui. E... tem hora assim que eu acho que a gente vai morrer, porque tipo assim, tem 10 minutos que a gente tá no servidor e todo mundo já detesta a gente, já quer matar a gente. Quer matar um Camara? Só porque a gente matou um Camara, o Camara assim, tipo, o Camara tava junto com o Kentro e com outro bicho, eu tô enganchado numa árvore, me ferrei. Que triste. Volta. Oxe, como assim? Sai. Ah tá, então vem. Mas eu tô sem estamina. A gente matou o Camara, porque o Camara tava, tipo, junto com 2 Kentros e um Ceratopsid lá matando todo mundo que chegava perto. Aí a gente matou o Camara e agora o servidor quer matar a gente. Pronto, essa é a história da nossa vida. Tô nem aí! E eu tô sem estamina agora, viu? Vou tomar uma aguinha aqui. Tô indo. O Anki tá ali do lado, viu? É, o Anki, realmente, aquelas coisas. Incrível que nós nível 0 do tipo do carro do Antofone. Então imagina se nós fosse level 60. Pois é. Aí o povo ia ver que nós não é bagunça. Que é assim. Aquelas coisas, né? Eu quero uma manada de Edmonto. Puta. Nós estamos crescendo Edmonto, gente, porque tipo assim, como vocês estão vendo ali, a cada minuto que passa a gente ganha aquelas Ambers. E nós estamos juntando para poder desbloquear o Shantungosaurus. A gente tá farmando ponto com o Diplodopus para poder desbloquear o Shantungosaurus. Que por sinal já foi desbloqueado porque eu... Eu sou rica! Eu sou rica! E eu quero muito jogar de Shant. Vocês querem ver eu jogando de Shant com essas peruas? Tá escutando mais, né? Quando vier, vão vir 3, viu? Vai vir 3. Ó, o negócio vai ser, eles vão ficar entrando dentro de nós. Vamos ficar juntos. Se eles virem... Vai levar a rabada tripla. Não, vai levar pisão. É pisão, minha filha. Eles tiram muita vida, viu? Só aquele Rex me deixou com metade da vida, tá? Só aquele Rex. Eu tô vendo um bicho ali, vindo. É o que aquilo? É o Diplodopo. Não. Pera aí. É o Diplodopo aí. Aquilo? É o Diplodoco. Ai, queria ir pro deserto, já cansei desse. Deus me livre, morreu de fome. Ai, ela vai ter água. Ó, já estou indo, beijo. Só queria encher a minha fome. Pois é, vou entrar nesse mato aqui, eu vou comer as árvores tudo. Vamos matar esse Diplodoco agora, vai. Vai, cerca ele. Ele vai ficar. Não. Ele tá com 1.500 de vida, a gente tem 1.700. Vou Beca. Cercar ele aqui já, já estou indo. Ele vai. Não, vai aparecer 3 Rex aqui e vocês vão estar sem vida, tá? Mais 3 é morrer. Que mal, né? É isso, né? Ui! Eita, me deu. Ela levou um pisão. E aí, topa ela de rabada agora. Eu não consegue andar, viu, quando levo o pisão, viu, ó. Levou outro pisão. Ela fica parada, ela não consegue andar.
Vixe, a Tuja não vai morrer, que não. Que briga é essa? Uma hora depois... Morreu. E só tirou 4, 5, 6, 300 de vida, meu. Ela tirou... 100 e pouco, meu. Eu tô com medo. Olha lá. Veio, deu pra matar. Olha lá, Jin Ronin. Meu diplodopo morreu. Ah. Eu quero comer uma planta. Tem árvore aqui, ó. Aqui, uma árvore aqui, ó. Cuidado, não é que essas árvores. Ui, olha que delícia. Não sai de cima de mim, tô travando. Tá chegando, viu, bicho? Cuidado. Não é Rex, sozinho, não, Lenny, viu? Tô tentando comer essa árvore aqui, eu não sei porque que eu não tô conseguindo. É porque tem umas árvores envergadas que é triste de comer. Tem mais pra cá, ó. Pera aí, eu não sei como que é fácil, pelo amor de Deus, deixa só alguém aqui. Escutei outro diplodopo lá atrás. Deixa ele, vamos encher a sombra, deixa eu tô usando a fome. Ah, menina, são 3 Rex, viu? Na verdade, 2... Estão te atacando? 3 Rex e 1 Acre, eu acho. Não, não. Vamos ficar junto. Separa, vamos comer todo mundo junto. É, eu já tô cheio. Level 22. Se vocês quiserem comer, agora é com vocês. Eu preciso comer ainda. Ali, ó. Ó, tão vindo. Ah, tá vindo um ali. Prepara, viu? Prepara. Aponta a faca. Vai de frente, quero ver ela vir. Defende aqui, a minha frente, ó. Vira de novo. Só pra mim terminar de comer isso aqui. Se começa a árvore aqui, eu tô feliz. Quando eles levam o pisão, eles não conseguem andar por um tempinho, viu? O negócio é nós combar os estão, entendeu? Vai um dar um pisão, espera um tempinho, vai o outro dar outro. Ah, tá indo embora já. Eu acho que eu acertei um ali. E tem um que é a skin rara, viu? É o Rex do Jurassic Park, ó. É esse vermelho. Vai, Helena, pronto. Vai. Não vai largar meu jogo. Vou passar por cima de tudo. Ah, eles estão levando nós pra gente mesmo pro bolinho, viu? Não levando nada. Vai vir outro Rex, viu, Gnu? Espera o Lenny. Mas vai acabar morrendo. Eu já tô aqui. Já dei duas rabadas ali no Caprão Suco. Eles estão atrás, ó, tem um ele Rex. Tá dentro da floresta, ele tá dentro da floresta, o... Um ah, eu queria sair desse lugar aqui já, né? No deserto é pior ainda, porque no deserto são pequenos caminhos, eles podem fechar a gente lá. Se juntar um argentino em cada ponta... Mas eles não vão ir pra lá, eles não vão ir pra lá. Me segue aqui, ó, me segue aqui, né? Vamos sair de perto dessa zona. Vai surgir um monte de Rex assim do nada. Olha lá, manada de Rex, ó. T-Rex Herd, estão falando. Menino, prepara o logout. Eu não quero perder meu bicho, não. Se prepara. O vídeo já deu 12 minutos. Já matamos uma diplodopa. O vídeo de hoje já vai ficando por aqui. Se você gostou, deixa o seu like. Ai, tá vendo, viu? Nossa. Se ainda não é inscrito, se inscreva no meu canal. Compartilha esse vídeo com seus amigos antes que a gente morra. Vou abrir meu logout. A galinha tá seguindo nós. Corre. Abri meu logout. 15 segundos. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8... Lenny Spino, muito obrigado pela participação. De nada. Beijoca de luminosidade, bye bye e yeah. Desloguei. Segundos, Spino, quanto tá o seu? 3, 2, 1, 0.